Salve rapa, firmeza total, Rodrigo Catarse aqui na voz. Vim fazer esse vídeo aqui pra tá convidando vocês a estarem acompanhando a live, tá ligado? Deu merda da programação, merda na mão, no qual nós do grupo de rap Catarse, grupo de rap combatente, insurgente, tá ligado? Estaremos trocando uma ideia com os manos da programação, firmeza? Então, quem tiver de boa aí pelas redes sociais aí, hoje, a partir das 18 horas, certo? Só sintonizar lá, tá ligado? No canal do YouTube da editora Merda na Mão. Estaremos trocando muita ideia e fazendo apresentação aí de alguns sons novos do CD, do álbum, melhor dizendo, do terceiro álbum do Catarse, A Luta é pela Vida, firmeza total, rap combativo. E aí, malucos e malucas, hoje no canal do YouTube da editora Merda na Mão, bate-papo com o grupo de rap Catarse, lançamento do álbum A Luta é pela Vida, álbum lançado no final de 2021, e é a segunda vez que eles participam do programa Deu Merda, além de várias outras parcerias com a editora Merda na Mão, e é a volta do programa Deu Merda, que volta em grande estilo. Paz.